Respira-se de ralis, porque temos aqui os espectadores cidadinos, aqueles que se calhar não vão ao Pinhal de Leiria, nem vão aos troços do dia da manhã, mas que hoje saíram à rua para ver o rally, e esta é super especial, e estiveram aqui o tempo todo, estão o tempo todo, porque continuamos a ver, as imagens mostram, e continuamos a ouvir aqui também. Nós estamos perto da zona onde os pilotos vão ao estacionamento fazer aquela curva a 180 graus, e ouvimos o público, ainda há pouco o José Cruz com o Porsche, nós ouvimos bastante bem que o público estava a vibrar com a passagem do piloto. E muito público presente nessa zona mesmo, aproveitam ali o centro comercial, temos também a zona VIP logo em frente e essa zona concentra realmente muito público. Número 128, José Barreto, navegado por Orlando Matias, Renault Clio, estão neste momento em prova a efetuar a sua super especial, é mais uma das equipas do campeonato Centro de Rallies. Daqui a um bocado vamos ter os carros do Challenge 1000, a competição promovida a baixo custo, carros de 1000 cm cúbicos, que tiveram a sua estreia no Rally de Santo Tirso há cerca de um mês e qualquer coisa atrás, no primeiro fim de semana de maio. É uma forma muito barata, muito acessível dos pilotos poderem começar a correr. Há dois troféus este ano, curiosamente, costuma-se dizer que não há fome que não dê a fartura. Há dois troféus de baixíssimo custo, é o Challenge 1000 do Frederico Luís, é o promotor da iniciativa, e é também a Copa 106, promovida pelo João Batista, nos rallies do Campeonato Norte, que utiliza os pequenos Peugeot 106, XSI, 106 Rally,
carros que no início da década de 90, ou seja, há 25 anos. São os 17 classificados da etapa.